Yep. Dias. Caralho. Insulina, você me perguntou do insulina. Tá. O primeiro contato com insulina eu tinha aqui no Brasil mesmo. Eu não usava para mundial. Mas pra já ouvia Olympia. Falar na época? Ou já ouvi falar, mas ninguém tinha coragem para usar. Já ninguém. Sabiam que era perigoso já. Isso. Então eu testei comigo mesmo, fiz um off com insulina, odiei. Acontecer porra nenhuma. Só engorda, né? Engordou. Nossa, só. nada. Certo? Nem engordei. Nu, eu acho que também provavelmente estava com uma matusagem muito baixa. Eu sou, hoje no dia não mais, mas na minha época era meio cagão, sabe? Wait!